Fala pessoal, meu nome é Renan, vamos para mais um vídeo. A gente está finalizando aqui duas instalações, tá? De um Spring M-Idea, 18.000 BTUs ambos, tá? Inverter, tá? Tá sendo instaladinho aqui numa academia, esse primeiro equipamento, tranquilo. E aqui as unidades externas, ó, um do ladinho do outro, certo? Finalizando todo o processo adequado que pede o manual do fabricante, tá? Vamos dar uma olhadinha na unidade lá de baixo. Bom, e aqui ficou o outro equipamento instalado aí, certo? No painel de vidro, ficou bem bacana a instalação, tá? A gente tirou um equipamento que era compatível, tá? Um outro equipamento da Springer, M-Idea, tá? 18.000 compatível a tubulação, tanto a tubulação quanto o fluido refrigerante que circulava pela linha. Então foi mais um acoplamento e a desinstalação do equipamento, tá? O aparelho ficou bem instaladinho, bem justo, tá? Um ótimo equipamento, tá? Essa instalação aqui a gente entregou um serviço completo aqui para o nosso cliente final. A gente fez a venda do produto e mais a instalação, tá? Equipamentozinho inverter. E vamos dar uma olhadinha nos processos que a gente está finalizando lá em cima. E beleza, finalizando os dois equipamentos, tanto parte de acabamento e processo adequado. Vamos dar uma olhadinha como é que ficou o processo de vácuo desse equipamento, utilizando a bomba de vácuo de 7 CFM da JB, a melhor bomba que tem no mercado hoje, tá? Mangueira específica para vácuo, tranquilo. E aqui o nosso processo de vácuo atingindo ali na casa dos 120 microns, tá? 119. E tá caindo, tá? Acabamentozinho sempre padrão, padronizado. Springer M-Idea 18.000 BTUs Arc Evolution, modelo novo. Vamos fazer o teste de estabilização aqui do equipamento. Lembrando que toda a máquina instalada pela nossa equipe, a gente faz o processo de vácuo, tá? É uma norma exclusiva aí que pede o manual do fabricante. A gente não pode deixar passar despercebido. Então todas as máquinas que a gente faz a instalação, a gente faz o processo de vácuo, tá? O processo de vácuo é obrigatório, tá? Então a gente utiliza também um vacuômetro da JB para poder coletar todas as leituras. O manual do fabricante exige que essa numeração fique abaixo de 500 microns para trazer um bom funcionamento com o equipamento, uma boa vida útil. Um equipamento que é para durar de 15 a 20 anos vai ter a duração correta, né, que pede a norma do manual do fabricante, tá? Então, finalizando a instalação, unidades internas, entregando sempre o local limpo e organizado, do jeito que a gente pegou, um trabalho limpo e perfeito, certo? Vamos dar andamento aqui à instalação e já já a gente faz o startup desse equipamento. Coloca aquele equipamento lá para funcionar, beleza? E esse aqui já tá funcionando, onde já já eu vou mostrar. Eu falei aí no vídeo, tá? Que a gente tava utilizando o vacuômetro da JB, não, desculpa, é um vacuômetro da Texto e a bomba de vácuo da JB, tá? Finalizando, show. Os dois equipamentos, um do lado do outro, perfeito. Beleza? Processo de estabilização aqui do nosso sistema, vacuômetro da Texto, tá? Tá fechada aqui, né, válvula. Então, eu sei que essa numeração não vai exceder para 500 microns. Todo manual do fabricante de equipamento novo exige que essa numeração fique abaixo de 500 microns. Então, tá dentro aí do que pede a norma, mantendo aqui a garantia e a qualidade do produto, tá? Então, a gente entrega a solução completa, a venda do equipamento e mais a instalação. Vou ligar aqui a bomba de vácuo, tirar a bomba de vácuo de cena, tá? E vou liberar o fluido do equipamento
para teste de funcionamento. Ao fechar aqui vai subir um pouco, isso é normal, tá? Então eu vou chavear ele aí, por favor, liberar o fluido aqui. Esse equipamento. Sempre que nossa empresa libera o fluido, pra gente é indiferente liberar tanta fina ou quanta grossa. Eu automaticamente, eu gosto, a menor. Eu gosto de liberar a menor. A mais fina. Tá? Libera um pouco aqui, ó. Liberou um pouquinho. Mais um pouquinho, tá? Tira aqui meu vacuômetro. Show. Um pouquinho enrolado aqui e depois eu acabo de liberar todo o meu fluido, tá? Liberei a mais fina toda até o final e depois libero a mais grossa no final, tá? Coloco a estampa de proteção. Beleza? E assim eu consigo liberar o equipamento agora para teste de funcionamento, tá? Bati o disjuntor lá, o disjuntor específico aqui pro equipamento. Vamos dar uma olhadinha aqui. Disjuntor apropriado, tá? Para cada equipamento. Bati o disjuntor. E agora eu vou liberar o equipamento para teste de funcionamento, tá? Controle na mão e vamos fazer o teste agora de funcionamento. Vou colocar aqui na temperatura ambiente, tá? No modo cold, no super, para esse equipamento trabalhar mais rápido até atingir a temperatura ambiente. Lembrando que a gente leva a solução completa para o cliente final, tá? A gente faz a venda do produto, mais instalação com garantia, tá? Produto é altamente aí qualificado, tá? Tanto para atender residência quanto escritório comercial, tá? Então, finalizando aqui as duas instalações e vamos dar uma olhadinha no equipamento lá de baixo. E depois de ter limpado todo o local aqui, local 100% limpo e organizado, a gente consegue entregar mais um trabalho entregue aí, um trabalho 100% qualificado aí pela nossa equipe, pela nossa empresa. As duas unidades de 18.000 BTUs, tá? Da Midea Inverter, tá? Utilizando aqui sempre o que pede a norma manual do fabricante. Um equipamento aqui na academia, instaladinho, funcionando, climatizando já totalmente o ambiente. As duas unidades, uma do lado da outra, a gente consegue fazer a manutenção tranquila aqui fora, tanto a manutenção preventiva quanto a manutenção corretiva. Beleza? Vamos dar uma olhadinha no equipamento lá de baixo funcionar. Finalizamos todo o trabalho aqui em cima e agora a gente já pode descer com as ferramentas. Dá uma olhada no equipamento lá de baixo. Fechar essa porta. O elevador. Zero. A linha de transporte aqui facilita a minha vida, ó. Thank you.
E o outro aparelho funcionando também 100%. Já tá bem geladinho aqui o ambiente, tá? Ficou muito bacana essa instalação, porque foi instalado nesse painel de vidro. Então, assim, deu uma estética e um design muito bacana aqui dentro. Tá? Mais um trabalho finalizado pela nossa equipe, pela nossa empresa. E se você precisar de um orçamento, pode entrar em contato com a gente via WhatsApp, tá? O número é 98224-0655. E segue na rede social que a gente mais utiliza lá no Instagram, que é Reprimark Climatização. Lembrando que a gente atende todo o Rio de Janeiro, tá? Juntos somos mais fortes. Até o próximo vídeo.